Oi, neném, você tá alegre, amor? Você tá feliz, minha linda? Tá, mamãe? Você tá muito feliz hoje, mamãe? Que coisa mais linda! Oh, coisa linda da mamãe! Cadê a neném da mamãe? Cadê? Cadê a neném? Cadê a neném de 3 meses? Que linda! Cadê, mamãe? Cadê a bebê linda da mamãe? Cadê? Cadê minha Andréia? Cadê a minha Andréia? Cadê, mamãe, a lindona da mamãe? Cadê a princesa? Cadê a princesa da mamãe?